Quem atira por Bandópolis, atira pra sempre. Eu vou na frente. Eu tô contra o cachorro. E agora? Eu tô com medo do cachorro. Pô, a gente vai aprendendo a amar o que o cachorro faz agora. Tropas liberadas. Minha peruca. Gostaram da minha peruca? Posso matar o cachorro? Vencedores não se agarram. Eu quero matar o cachorro. Ai, perdi o Minion pra tentar matar o cachorro. O cachorro nasceu já. Cara, é muito difícil jogar contra o campeão que você não sabe o que faz. Eu não sei se eu posso pular nela, se eu tenho que ficar quieto. Se eu tenho mais dano, se eu tenho menos dano. Agora de vontade. Nossa, ela puxou o cachorro. Esse dash é uma vez só, né? Não reseta. Ah, é basicamente essa skill aí é só não tomar. Às vezes eu acho ela bem tanque, cara. Tá, o que que é a ult? Nossa, eu deveria saber o que que é a ult, faca. Eu deveria pelo menos saber o que que é a ult. Eu sei que ela ganha um shield na ult, mas... ela chama cachorro, ganha visão e só ganha AD, né? Tem uma coisa assim. E ganha shield. Mas o shield que ela ganha é quando? Quando ela ulta ou se ela me acerta? Ai, eu preciso ler a skill. Aumenta o range do W. Que é o que é o dash target, que ela não usou ainda, né? Bro... tudo bem, a gente deve pegar um shutdown. Não. Não. Jogou. Não aceita que morreu. Aceita, fica lutando com a morte. Eu quero muito matar os cachorros dela, cara. Dá muita vontade de dar tiro nos cachorros. No jogo. Então agora vocês acham que depois que ela usou esses dois Qs, se eu pular nela, eu quebro ela na porrada. Eu vou confiar, se eu pular nela e morrer, acabou a live. Ah, para no Minion! Uau, Lilia, na moral. Ela não conseguiu apertar R, ela não conseguiu flechar, não conseguiu fazer nada. Show de bola. Não, claramente eu ganhava o X1 dela. Bem fácil. Isso foi a ult dela. Na opinião de vocês, isso foi a ult dela. E aí, o que aconteceu? Ela ganhou visão e ganhou AD. E nasceu os cachorros. E o cachorro fica invulnerável, é isso? Ou não tem essa parte? A roupa é a única roupa que eu gosto. Ai, fiquei com medo. Tô sentindo uma treta. Aqui não. Hoje não, Jax. Amanhã, quem sabe? Que isso, que isso? Ah, bandida. Flechei por esse double buff. Cara, ela tem dois itens e ela não tá tão intimidadora. Ela é muito tanque, não faz sentido isso. Ela é muito tanque. Não é a primeira vez que eu sinto que esse boneco é tanque. Jesus amado. Essa Lilia é delicada, hein.
Ai, meu Deus. Lá vai ela tomando pipoca. Que é isso, essa menina? Ah, deveria resetar em torre também. Mas esse mira aqui tem o cu pra mim, né? Ufa. Cara, o Miro deu 3 vidas pro Lúcio. Não achei legal. Vou com a Kai'Sa. A moral é que a gente pode só ignorar e levar a base deles, né? Sabem. Quer ver fogo já? É pra isso que eu jogo LOL, cara. Não tem como. É pra isso que eu jogo LOL. Só pra isso. Não, cara, não é possível. Ele nos viu, não é possível que ele não viu a gente, né? Não, ele tava olhando a... Não, ele tava olhando... Eu amei que a Kai'Sa... A Kai'Sa ignorou completamente também. A gente tava muito na mesma página. Sem um A de comunicação. Apenas um ping na torre. Ela mandou a Jinx rindo, incrível. Ele foi pra fight. Mas ele chegou muito triste já. Oh, a gente jogou bem esse jogo, não? Eu acho que foi worth it anyway. Só tem que tomar cuidado pra não ser gankado na volta aqui, porque a wave tá ruim. Eu não posso avançar, eu acho, porque senão eu vou ser gankado imediatamente. Gelou, hein? Foi até o rapaz da escudo. Ah, aqui era quem no Rakan, matava ela. Tadinha! Eu sempre atiro primeiro. Não, inaceitável. Nossa. Não faltou o E. Meu Q deu mais dano porque eu tinha o Q upado. Ai, tá bom, faltou o E. Tá bom. Agora eu não vou upar o E até o final do jogo. Tô de raiva.
Vou deixar o Lord sempre orgulhoso, não vou dar shutdown pra ninguém nesse jogo. Faltava. É melhor morrer pro Ward. Eu não flechei nem usei heal aqui porque eu queria morrer pro Ward. Eu não lutei porque eu achei que a Zaya tinha ult, tá? Eu achei que ia ser desperdício. Eu acho que ela não tinha, pelo visto, né? Próximo nível eu upo, relaxa. Bom, foi bom ter ficado com o Ornn no dinheiro. Porque o Ornn, não importa quão forte ele tá. Se ele tá pau a pau com a Fiora sempre vai dar um cacete nele. Não tem como, é muito triste. É muito triste ser um tanque contra a Fiora. Obrigada, Ornn. Eu não devia ter gastado ult. Nada de ficar convencido. Vamos lá. Putz. Calma! Por que que o Ramos continua girando? Não pegou o knock-up? Bom, não mudou nada não ter ult, pelo menos. Eu não quero entrar aqui, não. Nossa, era aqui, era pentakill. Ah, quero apertar aqui se tivesse ult. Ai, olha o E da Zay, meu, 600 de dano. Tinha duas penas. É um slow, né, do War. Bom, infelizmente pra vocês, esse jogo vai acabar antes do nível 13, então eu não vou poder upar meu E. Me obriga! Me obriga! Eu sei o que vocês estão pensando. Eu sei o que vocês estão falando sem olhar pro chat. Me obriga! Me obriga! Me obriga! Me obriga! E não vou comprar bota também, só de raiva. Tô tendo que ter muito autocontrole, vocês não estão entendendo. O negócio fica piscando, cara. Não tem como. Meu dedo já foi pro Ctrl E umas 7 vezes. Ih, Fiora, tá morrendo ou tá matando? Meu tiro não foi! Não! Eu tô muito distraído por causa do E, cara. Ah, esse Zed é daqueles Zeds bons que parece que tem 7 sombras ao mesmo tempo. Vou honrar a Hell porque o Lord Semi não renovou o sub aqui na live.